13 skins de CSGO, totalizando mais de 700 mil reais, foram roubadas alguns dias atrás. Em um vídeo que eu tinha postado no canal, eu mostrei pra vocês que o scammer tinha deixado o inventário público, com todas as skins que ele tinha acabado de roubar, à mostra pra qualquer um que quisesse ver. Ainda nesse vídeo, nós vamos ver o depoimento do cara que foi escamado e perdeu quase 1 milhão de reais em skins raras de CSGO. E se a gente entra no inventário dele, que era quase que um inventário milionário, agora só sobraram duas skins. Essa faca Emerald, que estava ainda em trade lock. E além dela, acho que o único item de valor aqui vai ser essa AK Case Hardened, que tem o pente azul. E ela pode valer um pouco mais simplesmente pelo pente. Ah, claro, também temos os 4 dignitas, mas não estamos falando de uma Blue Gem caríssima. E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. Ei, você! Você quer ganhar 5 dólares de graça na sua primeira trade de skins? Então use o skinsmonkey.com. Use o link da descrição para ganhar o bônus dessa promoção especial e também 35% de bônus na hora de comprar skins. Uma semana se passou desde o acontecimento mais tenso do final aí do ano de 2022, que foi um scam relativamente simples, pelo menos se a gente for analisar como ele foi feito, porém de um valor muito alto e realmente um grande roubo. Não foi brincadeira, a gente não tá falando de uma coleçãozinha pequena de algumas skins. Não importa a quantia, é muito triste se 100 reais, 1000 reais, 100 mil reais ou 1 milhão de reais forem roubados. De qualquer forma vai ser triste, mas olha só a ingenuidade de um colecionador, de uma certa forma já grande, que já acumulava um inventário de mais de 800 mil reais em itens. Isso porque sobraram ainda algumas facas de alto valor no inventário dele, como por exemplo, SM9 Emerald, a Nomad, né? E ele tem algumas unidades de armazenamento que possivelmente tenha algum item de valor ou não. Então tem pelo menos uns 100 mil reais aqui que foram deixados pelo scammer, digamos assim. Mas agora a gente tem a resolução desse caso e tudo começou com esse tweet aqui, que teve mais de 100 mil impressões, onde um colecionador dizia que as skins tinham sido roubadas e linkava exatamente o perfil onde elas tinham parado, né? Que é esse perfil todo esquisito, que apesar do URL ser Carolina, o nome é em chinês. E ele tinha deixado inventário público. Por mais que outro perfil tivesse feito todo o golpe, toda a parte ali da engenharia social, levou o usuário a clicar num link que estaria comprometido. Só que, galera, a internet hoje em dia e as redes sociais são muito mais fortes nos dias de hoje e rápidas do que antigamente, né? Então, rapidamente, o pessoal já postou o link do perfil que tinha sido usado aí pra mandar mensagens pro AK2K, o cara que foi roubado, né? Utilizando o nome de Silo, que ele já deletou aqui dos nomes recentes, já trocou a foto. E esse perfil aqui enviou um link, né? Que eu não faço a menor ideia do porquê que esse AK2K clicou, mas enfim, depois de logar lá nesse site comprometido com a Steam dele, ele já tinha passado login e senha pros hackers. Muito provavelmente também API, né? Só que com a postagem no Twitter e os diversos vídeos no YouTube, pessoas fazendo stream, comentando a respeito disso, o perfil recebeu muitos reports e com isso acabou sendo banido, cara. Antes mesmo das skins desbloquearem, né? Então olha só, o cara foi banido permanentemente por trade ban. Agora ele privou o inventário, ele tá chorando e deu tudo errado. Apesar de ser um colecionador muito já high tier que foi roubado, o scammer deixou o perfil público e com isso todo mundo já conseguiu acessar, fazer vídeo, tirar print, postar nas redes sociais, né? Portanto, por mais que ele tentasse também trocar o nome dele, trocar o link da Steam, trocar o avatar, qualquer coisa do tipo, o pessoal consegue pegar o permalink do Steam, né? Usando aí uma extensãozinha, gera esse linkzinho aqui, que é eterno, independente dele mudar e tal, porque todo Steam tem um ID64. Então agora aparece aqui, inclusive, na database que ele foi banido. Não tenho certeza que dia exatamente que aconteceu o banimento aí dessa conta, mas possivelmente se ficaram as skins aqui nessa conta é porque foi banido antes de completar 7 dias. Porém, me parece que tá faltando uma faca aqui, porque ele tinha 13 itens. E eu vou fazer uma busca agora baseado aqui no meu último vídeo, porque ele tinha um M9 Safira 0.039168. Então eu puxei aqui na database todas as M9 Safiras que tem um float perto desse e tá aqui, ó, 0.039168. Trocou de inventário um dia atrás, porém é uma faca que ela foi duplicada 6 vezes. Então não tenho como ter certeza se essa faca aqui que acabou de aparecer no inventário desse cara é a faca escamada ou não, porque possivelmente é um item duplicado, né?
né? É um mistério à parte agora, mano. Porque, tipo assim, itens duplicados basicamente existem no CSGO soltos por aí até hoje, né? Eu consigo saber aqui porque logo abaixo de dupes tá escrito 6, né? Então tá escrito que já foi duplicado 6 vezes, mano. Não dá pra fazer a menor ideia do que aconteceu com essa faca dele. Eu acho que provavelmente foi banida. Porque checando aqui no Steam Ban Checker, ele realmente foi banido. E portanto, essas skins não vão retornar pro cara que foi escamado. A Valve simplesmente baniu a conta e as skins estão pra sempre banidas. Isso, de uma certa forma, retira algumas skins raras de circulação, o que faz as skins existentes acabarem valorizando, né? E agora vamos ler o comentário do 2K, porque ele comentou em um dos vídeos no YouTube aí que foram postados a respeito desse assunto. Eu vou traduzir pra vocês entenderem certinho. Obrigado a todos que ajudaram a derrubar essa conta. Como já disse várias vezes aos meus amigos, esse é um grande erro que eu cometi. Eu tava tão ansioso pra fechar a troca que esqueci de verificar quem tava me adicionando. Em primeiro lugar, deixei o comentário no perfil do Psylocke e logo em seguida o golpista me adicionou. Foi tão idiota da minha parte que esqueci de verificar se a conta era real. E o tempo todo pensei que estava falando com a conta real. E eu caí em tantas armadilhas óbvias, me senti estranho na hora, mas tudo aconteceu tão rápido que eu simplesmente fui em frente e paguei um alto preço. Todo mundo tá dizendo que eu sou estúpido, sim, eu sou... Mano do céu, cara, que dó dele, velho. Isso certamente será uma lição pra eu negociar com muito mais cuidado no futuro. É uma missão pra mim também e pra todos que vão negociar skins CSGO. E ele termina falando: e lembre-se, não importa o quanto você queira trocar um item, sempre pense duas vezes antes de cada movimento e nunca aceite pedidos estranhos. Se você não sabe quem é, pergunte a seus amigos antes de fazer qualquer coisa estúpida. Galera, aconteceu agora, o melhor cenário possível, digamos assim. O melhor de todos seria impossível, seria as skins voltarem pra conta dele. Mas a Valve não faz isso, a não ser que a própria Valve esteja errado, como aconteceu num escândalo do ano passado, do HFB, o Sheik Árabe, né? A história acaba por aqui, então R$700 mil em skins foram banidos. Uma faca Blue Gem raríssima, a menos em circulação. E tipo assim, uma faca rara Blue Gem, realmente raríssima, com tipo assim quase 100% de azul, existem menos de 10. Se a gente for parar pra pensar, uma Dragon Lore souvenir a menos também, né? Que era uma Dragon Lore muito insana, com Team Liquid no scope. Se em algum momento a Team Liquid vier a ser o top 1 da HLTV, essa OP aqui valeria muita grana. Pensando nesse float aqui, a gente tá falando de uma skin que vale na casa de R$300 mil, possivelmente mais, porque os adesivos são Boston 2018, e foi tipo assim, os últimos adesivos dourados que foram bons, foram lançados. Se você precisa de dicas pra não ser escamado, eu vou deixar agora indicado na tela um vídeo meu que eu falo tudo sobre como se proteger. Então, crianças, comprem skins com proteção, vendam skins com muita cautela, prestando muita atenção, e se você precisa aumentar a segurança do seu inventário do CSGO, assiste esse vídeo indicado aí. Então vai lá assistir o vídeo, tamo junto, um abraço, galera. Alô!